Irmãos amados, vamos abrir a palavra de Deus, a carta de Tiago, capítulo 1. Tiago, capítulo 1. Faremos a leitura dos versos 1 a 4. Tiago 1, de 1 a 4. Tiago, servo de Deus e do Senhor Jesus Cristo, às 12 tribos que se encontram na dispersão, saudações. Meus irmãos, tende por motivo de toda alegria o passardes por várias provações, sabendo que a provação da vossa fé, uma vez confirmada, produz perseverança. Ora, a perseverança deve ter ação completa, para que sejais perfeitos e íntegros, em nada deficientes. Amém. A carta de Tiago é considerada pelos estudiosos como Provérbios do Novo Testamento. É uma carta prática. Por isso, Lutero chegou a pensar, num dado momento, que ela fosse uma carta de palha. Mas, na verdade, Tiago é uma carta extremamente oportuna, necessária e pertinente para a sua e para a minha vida. Tem lições magníficas para o nosso consolo e edificação. Talvez a primeira pergunta que deva surgir nesse texto é: que Tiago é esse que está escrevendo esta carta? O Novo Testamento nos fala de três Tiagos: o Tiago, irmão de João, filho de Zebedeu, e ele não poderia ter sido o escritor desta carta, porque ele foi morto antes desta carta ser escrita. O outro Tiago era Tiago, filho de Alfeu, também membro do grupo apostólico, mas um homem sem qualquer projeção na história da igreja. Resta-nos Tiago, meio-irmão de Jesus, filho de José e Maria. E temos todas as indicações e indícios, e podemos até afirmar categoricamente que esta carta foi escrita por ele. Vale destacar que esse Tiago, meio-irmão de Jesus, conforme João 7, versículo 5, durante o ministério de Jesus, não creu em Jesus como filho de Deus, como salvador do mundo. Mas diz a Bíblia que quando Jesus ressuscitou dentre os mortos, está escrito isso em 1 Coríntios 15, pessoalmente Jesus apareceu a ele, e tudo nos faz crer que foi nesse momento que ele tem uma compreensão clara de quem é Jesus, e é nesse momento que ele tem uma experiência de conversão genuína e verdadeira. Tanto é fato que quando Jesus vai assunto aos céus, esse Tiago retorna para Jerusalém do Monte da Ascensão e entra para o cenáculo juntamente com os 120 discípulos, orando e aguardando o derramamento do Espírito. E somos informados ainda de que ele se torna um líder da igreja de Jerusalém. Nas idas de Paulo a Jerusalém, Paulo tem o cuidado de ter um encontro com esse Tiago. E quando o primeiro concílio da igreja se reúne, ele é o presidente desse concílio. Tiago vai ser perseguido pelo Sinédrio, porque conforme a sua própria carta estabelece, ele está na contramão dos interesses de uma aristocracia que havia tomado de assalto o templo, o sacerdócio, mormente o grupo dos saduceus, e então o Sinédrio, no ano 62, apedreja Tiago. E silencia a voz,
desse servo de Deus. Diz os historiadores que ele era um homem de tanta oração, que os seus joelhos eram como joelhos de camelo. Tanto tempo ele passava de joelhos em oração buscando a Deus. Notem vocês que ele se apresenta como servo de Deus e do Senhor Jesus Cristo. Ele poderia aproveitar esta ligação de sangue que ele tinha com Jesus, porque era filho de Maria, meio-irmão de Jesus, mas ele tem o cuidado de se apresentar como servo de Deus, e não apenas de Jesus Cristo, mas do Senhor Jesus Cristo. Ele reconhece que aquele que crescera com ele em Nazaré, ele reconhece que aquele que trabalhara naquela carpintaria, ele reconhece que aquele que palmilhara as estradas poeirentas da Palestina, de fato era o Senhor Jesus Cristo. E ele escreve às 12 tribos que se encontram na dispersão. Você nota que um homem de incrédulo a crente. E agora ele escreve para um grupo, para um povo especial, mas não um povo isento de aflição. O tempo da perseguição havia chegado à igreja, desde que os cristãos foram perseguidos em Jerusalém, dispersos pelo mundo, sobretudo os cristãos judeus, ou judeus cristãos, e agora Tiago escreve para estas pessoas que estão perdendo suas propriedades, estão perdendo as suas casas, estão perdendo a sua liberdade, estão sendo desalojadas do seu habitat e esparramadas pelo mundo. Um grupo que está sofrendo, um grupo que está passando por muitas lutas. E aqui então, eu gostaria de parar um pouquinho para tirar algumas lições desse texto para a nossa edificação nesta manhã. E a primeira verdade que eu quero destacar é que as provações na nossa vida são totalmente compatíveis com a nossa fé cristã. Ele escreve para um grupo de gente salva, ele escreve para um grupo de gente que conhece a Deus, que ama a Deus, que serve a Deus, que é fiel a Deus, que anda com Deus, mas ele escreve para um grupo que está sendo disperso, vítima de injustiça, de violência, de privações. É muito comum nós na vida pensarmos que o sofrimento é incompatível com a vida cristã. Aliás, os judeus pensavam assim, e pensaram assim, e expressaram isso quando Jesus chegou na aldeia de Betânia, e Lázaro, o amigo de Jesus, estava morto e sepultado há 4 dias, e eles perguntaram, não poderia este que abriu os olhos aos cegos ter impedido que Lázaro morresse? Se eu sou crente, por que eu estou sofrendo? Por que que um crente fiel a Deus contrai uma enfermidade grave? Por que que um crente fiel a Deus sofre um acidente? Por que que um crente fiel a Deus chora a dor do luto? Por que que um crente fiel a Deus tem um prejuízo financeiro? Por que que um servo de Deus enfrenta provações? As provações são compatíveis com a fé cristã, por isso ele diz no verso 2, meus irmãos, tende por motivo de toda alegria o passardes por várias provações. Eu não sei se você está passando algum tipo de provação. Hoje, aqueles que subscrevem a teologia da prosperidade, ou a teologia da confissão positiva, levam as pessoas a pensar o seguinte, se você é crente, se você é de Deus, então você vai ser sempre rico, então você vai ser sempre ter saúde, você sempre vai ter uma vida tranquila, os problemas não vão chegar, você estará blindado. Mas vida cristã não é uma estufa espiritual. Vida cristã não blinda você das vicissitudes naturais e normais da vida. Crente bate carro, crente fica doente, crente perde emprego, crente chora a dor do luto. Crente é provado. Isso não significa que Deus não ama você, isso significa que você então não tem fé, isso não significa que você então é um crente fraco espiritualmente falando. As provações são compatíveis com a fé cristã.
Segunda verdade que esse texto nos apresenta, meus amados irmãos, notem comigo, no versículo 2, é que as provações, elas são variadas. Olhe comigo aí: meus irmãos, tende por motivo de toda alegria o passardes por várias provações. Porque às vezes quando a gente passa por uma provação, diz: agora Deus, agora eu quero uma folga, Senhor, agora por favor me dê férias. Já esgotei minha cota de provação. E o texto está dizendo que nós vamos passar não por uma, ou por duas, ou por algumas, mas por várias provações. Aqui não é o céu, aqui é luta, aqui é batalha, aqui é enfrentamento, aqui é um mundo hostil, aqui nós enfrentamos inimigos confederados que conspiram contra nós. O que é curioso é olhar essa palavra várias, é uma das palavras mais belas do Novo Testamento, é a palavra poikilos, de onde vem a nossa palavra policromático, de diversas cores. Em outras palavras, as provações têm diferentes matizes, há provações leves e provações pesadas, há provações curtas e provações longas, há provações fáceis e há provações dificílimas, há provações com cor bem suave e há provações com cores bem carregadas. As provações são variadas. Eu não sei que tipo de provação você está enfrentando, se a sua provação está um rosa bem clarinho ou se está um cinza bem fechado. Mas notem isso: se vocês estão passando por várias provações, vocês estão vivendo como aqueles crentes da igreja primitiva. Terceiro lugar, veja comigo, no versículo 2 ainda, que o texto diz: meus irmãos, tende por motivo de toda alegria o passardes por várias provações. Isso significa que as provações, elas são compatíveis, elas são variadas, mas elas, graças a Deus, são passageiras. Eu gosto do texto porque o texto está dizendo assim: alegrai-vos, ou tende por motivo de toda alegria, o passardes, não o ficardes. Nós estamos passando, e vamos passar. É claro que alguém passa de avião supersônico, outros passam de Fórmula 1, outros passam de um carro motor 3.0, outros passam de 1.0, outros passam de moto, outros passam de bicicleta, outros passam fazendo Cooper, outros passam caminhando, outros passam se arrastando, mas todos nós vamos passar, porque a Bíblia diz que você vai indo de força em força, e cada um deles comparecerá diante de Deus em Sião. Ninguém vai ficar no meio do caminho, porque o Deus que começou boa obra em você vai completá-la até o dia de Cristo Jesus. Quando nós estamos passando por uma prova, nem sempre nós conseguimos ter a percepção de que vamos passar. A sensação é de que nós vamos naufragar. A sensação é de que nós não vamos aguentar. A sensação é que nós vamos jogar a toalha e nós vamos entregar os pontos e que nós não vamos conseguir. Mas preste atenção nisso. A Bíblia diz que é Deus quem toma você pela sua mão direita, guia você com o seu conselho eterno e depois recebe você na glória. A Bíblia diz que Deus já escalou duas companhias, dois guarda-costas que estão do seu lado direito, do seu lado esquerdo. Bondade e misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e quando a jornada aqui terminar, você habitar na casa do Pai para todo sempre. As provações são passageiras. Mas veja comigo, por gentileza, uma questão vital. Talvez você pergunte assim: bom, se Deus me ama, e Ele me ama, se Deus quer o melhor para mim, e Ele quer,
Se Deus, que é poderoso, poderia me salvar e me blindar e me impedir de sofrer, e Ele poderia, por que que Deus então me prova? Será que a prova é falta de amor? E notem vocês que o texto não está falando de tentação, o texto está falando de provação. Deus ninguém tenta, a ninguém tenta. Nós temos que ter com muita clareza na nossa mente o que é provação e o que é tentação. A provação vem de Deus, a tentação vem de dentro ou do diabo. Confira comigo aí, por gentileza, o que está escrito, no capítulo 1 mesmo, versículo 12 e 13, vamos ler comigo, todos juntos, por favor, capítulo 1, 12 e 13, bem-aventurado o homem que suporta com perseverança a provação, porque depois de ter sido aprovado, receberá a coroa da vida, a qual o Senhor prometeu aos que o amam. Ninguém ao ser tentado diga, sou tentado por Deus, porque Deus não pode ser tentado pelo mal, e Ele mesmo a ninguém tenta. Ao contrário, cada um é tentado pela sua própria cobiça, quando esta o atrai e seduz. Então a cobiça, depois de haver concebido, dá à luz o pecado, e o pecado, uma vez consumado, gera morte. Então vamos entender isso. Quando Deus prova você, não é para enfraquecer você, é para fortalecer você. Nenhum atleta poderia entrar em campo e ter um bom performance se primeiro ele não passa por um intenso e forte treinamento. A prova é para fortalecer as musculaturas da sua alma. A Bíblia diz que o próprio Filho de Deus, Jesus Cristo, aprendeu pelas coisas que sofreu. Deus prova você, porque na verdade Deus está esculpindo em você o caráter de Cristo. Deus está cinzelando você, burilando você, para que você seja parecido com Jesus. Quando Deus joga você na fornalha da provação, não é para tostar sequer um fio de cabelo da sua cabeça, é para que toda a escória seja retirada e você apareça diante de Deus puro, valioso, aperfeiçoado. Portanto, as provações são pedagógicas, elas são propositais. Confira comigo, por favor, versículo 3, sabendo que a provação da vossa fé, uma vez confirmada, produz perseverança. E essa palavra perseverança, também uma das mais belas da língua grega, é a palavra hipomone, que significa uma paciência triunfadora. Não é aquela paciência estoica de trincar os dentes e aguentar firme, não. É aquela sentimento e aquela disposição e aquela a definição de você saber que Deus está no controle, que Deus está no comando e que Deus sabe o que está fazendo e que você não está sozinho e que Deus está conduzindo você de força em força e de forma triunfante até você chegar na vitória e na consumação final. Então, quando Deus nos prova, é para trabalhar em nós, é para nos transformar, é para nos cinzelar, é para nos burilar a imagem do Senhor Jesus Cristo. Agora veja bem, versículo 4, o que, que ele está dizendo? Ora, a perseverança deve ter ação completa, para que sejais perfeitos e íntegros, em nada deficientes. Por que que Deus prova? Para que você seja perfeito e íntegro, em nada deficiente. Por que que o diabo nos tenta? É para nos derrubar. Deus nos prova para nos levantar. O diabo nos tenta para nos enfraquecer, Deus nos prova para nos fortalecer. O diabo nos tenta para olhar as nossas brechas, os furos na rede da nossa vida
e nos jogar ao chão, e nos humilhar e nos envergonhar. Deus nos prova para tapar essas brechas, para que nós sejamos íntegros, para que nós sejamos perfeitos, para que nós sejamos maduros. As grandes lições da vida, nós as aprendemos quando somos provados, e saímos desta prova mais fortalecidos, mais perto de Deus, mais cheios da graça, mais firmados na rocha, mais firmes na fé, mais vitoriosos. Mas sabe o que, me espanta, e eu quero concluir aqui, nesse texto? É o que está escrito no versículo 2. Tiago diz assim: meus irmãos, tende por motivo de alegria o passardes por várias provações. É isso que ele está dizendo? Se ele tivesse dito apenas isso, já ficaríamos muito chocados. Porque provação, para nós, é sinal de tristeza. Eu pergunto a você, quem vai a um médico para um exame de rotina e descobre que está com uma doença séria e grave e sai de lá dando glória a Deus, pulando de alegria? Quem chega na empresa e logo diz, ó, vai lá no RH, e quando chega, recebe uma carta de despedida, de demissão, e sai de lá pulando de alegria, dando glória a Deus? Quem é que passa por uma luta, por uma prova, e sai cantando de júbilo? Parece que isso é loucura. E Tiago não diz tende por motivo de alegria, não. Ele acrescenta o fato: tende por motivo de toda alegria. Não passar por uma prova, não. Passar por várias provações. E aí eu pergunto para você: ser crente então é ser masoquista? Será que crente gosta de sofrer? Será que crente celebra o sofrimento? Será que crente aplaude a dor? Será que é isso que Tiago está falando? Será que Tiago está dizendo que nós vamos nos alegrar porque estamos sofrendo? É isso que ele está dizendo? Absolutamente não. Você e eu não nos alegramos pelo sofrimento em si, nós nos alegramos porque temos a convicção de que se nós estamos passando por um sofrimento, é porque Deus tem um propósito, é porque Deus está no controle, é porque Deus tem um propósito maior, nos aperfeiçoar e nos apresentar diante dele perfeitos, íntegros, em nada deficientes. Nós não estamos dizendo que as coisas que acontecem conosco são coisas boas, ou que essas provações em si mesmas são coisas boas. Por exemplo, Romanos 8, 28 diz: sabemos que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. É claro que Paulo não está dizendo que todas as coisas que acontecem conosco são coisas boas. O que ele está dizendo é que mesmo que sejam coisas ruins, Deus vai trabalhar essas circunstâncias, Deus vai tecer esse tapete da nossa vida, Deus vai montar esse mosaico da nossa vida, Deus vai montar esse quebra-cabeça da nossa vida, e o final, e o produto final, vai ser glória para Deus, e edificação para você, e maturidade espiritual. É por isso que nós nos alegramos, é porque nós temos convicção de que Deus está no controle da situação. Eu quero orar com você. Talvez você esteja passando por alguma prova, alguma luta, alguma angústia. Talvez você esteja perguntando: meu Deus, por que, Senhor? Eu não estou entendendo, eu não estou aguentando. Ou talvez você diga: meu Deus, está demorando muito. Meu Deus, eu não queria que fosse várias provações, eu queria que fosse uma só, Senhor. Eu acabei de sair de uma, estou entrando noutra. Eu quero dizer para você que quando você coloca essa situação diante das glórias indescritíveis da eternidade, o apóstolo Paulo, que foi preso, que foi açoitado, que foi apedrejado,
enfrentou naufrágios, foi açoitado com varas, que sofreu fome, sede, que foi preso e degolado. Ele disse: essas leves e momentâneas tribulações vão produzir para nós eterno peso de glória, acima de toda comparação, porque eu sei que o sofrimento do tempo presente não é para comparar com as glórias por vir a serem reveladas em nós. É só mais um pouquinho, aqui é luta mesmo, aqui caminhamos num deserto, aqui sangramos os pés em estradas juncadas de espinhos, mas você não está sozinho. Deus é o seu refúgio, Deus é a sua fortaleza, e Ele está trabalhando em você, e Ele está formando em você o caráter de Cristo, o próprio Filho de Deus, que também sofreu, e daqui a pouquinho, quando você perceber, você vai sair dessa prova mais forte, mais firme, mais grato, mais parecido com Jesus. Você quer que eu ore em seu favor? Alguma causa pessoal, uma prova, você precisa de discernimento, de graça? Onde você estiver, coloque-se em pé, eu quero orar em seu favor. Bendito é o teu nome, ó Deus, porque tu és o Deus de toda graça. Se as provações são variadas, a tua graça é multiforme. E para cada provação que nós enfrentamos, há uma graça suficiente para nos capacitar e nos fortalecer. Louvado seja o teu nome. Tu jamais permites que sejamos provados além das nossas forças, porque com a provação vem também o livramento. Portanto, ó Deus, fortaleça a tua igreja nesta manhã, enche o teu povo de esperança, enche o teu povo de uma alegria indizível e cheia de glória, derrama sobre o teu povo o óleo da alegria, remove de nós o espírito angustiado, tira de nós as vestes de lamentos e cobre-nos com vestes de louvor. Glorifica o teu nome na vida desta igreja, Senhor, e faz desta igreja uma agência do teu reino nesta cidade, para que as pessoas que entrarem aqui reconheçam que tu és Deus maravilhoso, Deus de toda graça, Deus de todo poder, Deus da salvação, Deus da restauração, Deus da cura, Deus da libertação, Deus que faz novas todas as coisas. Bendito é o teu nome, em nome de Jesus. Aleluia. Amém.